Salve galera, vamos começar aqui o primeiro vídeo do canal. Para começar, seria interessante, acho que a gente fazer um Dungeon Synth, algo nessa linha, porque tem umas melodias interessantes de se trabalhar. Então já tem aqui uma harpa que eu deixei aberta aqui. Vamos ver. Boa viagem aí, galera. Oh, yeah. Let's go, man. Um negócio assim. Um negócio assim. Um negocinho, né? Um leno, um leno, um leno. Vamos fazer um baixo grave. Com notas alongadas, notas que ressoam. Notas que ressoam. Something like this. Yeah, a primeira parte é assim. No caso, se vocês verem aí, a base é o solo. A base é o solo, garotos. E garotas também. Que a última não tem, não. Isso, tem uma roubadinha ali de tempo, bem. Uma roubadinha, roubadinha. Sou desse, né? Ah, você vai pôr aqui mais um desse, né? Vamos ver o que dá. Deixa eu salvar aqui, galera. Ligeiro. Salva aqui. Dungeon. Ficou legal. O loopzinho ficou legal. Vamos lá. Seria interessante agora. Um strings, vamos tentar um strings. Strings, ele é meio vagabundo esse strings aqui, mas vamos lá. Não, I don't like this man.
Vamos do Plutão, vamos tentar o Plutão. Sorry, galera. Isso. Let's go. Vamos lá. Tentar botar outra coisa. Um aqui. Esse tá da hora, esse aqui. Mistérios, galera, mistérios que aconteceu na minha mente agora, nem eu sei. Thank you.
que subentonação maluca. Calma, minha gente, não se desespere, vamos pensar. Que a gente vai fazer a mudança. Isso, achamos o ponto. Achamos o ponto de loop, garotos e garotas. Let's go, man. Se perde nessas florestas, cara. Achei. É isso aí, irmãozinho. Vamos lá. Vamos dar um saque em como nós chegamos, aonde nós chegamos nessa caminhada só. Essa caminhada noturna que já está amanhecendo. Vamos lá. Chegamos em algum lugar, minha gente. Nós chegamos. Vocês viram? Vocês viram? Nós chegamos em algum lugar. Então agora nós vamos dar prosseguimento à nossa caminhada. Vamos lá. Vamos ver para onde é que nós vamos chegar. Vamos botar mais um synth aqui. Vamos dançar. Para onde ele nos levará? Venha, sintetizador do além. Misericórdia, Senhor. Let's go, man. Vamos chegar. Espera aí, viu, galera? Vamos lá. Vou abrir aqui. Para tentar manter o Coisa Dungeon, né? O Coisa Dungeon é a atmosfera, sabe? A atmosfera Dungeon. Vamos ver o que nós podemos pegar aqui para misturar. Deixa ele salvar aqui rapidamente. Aí, salvou. Olha, achamos aqui uma cítara de Ravi Shankar. Ravi Shankar, grande tocador de cítara aí. Gente boa, brother. Aqui, vamos segurar esse string. Segura o string para manter a sustância. Tá bom. Vai segurar uma lombra tonal agora, minha gente. Você vai ver a viagem agora, você vai ver a lombra. Agora esse coisa, ele vai ficar grave. Calma aí. Pronto. Sinistro, hein?
Para assustar vovozinhas. O lag é normal, minha gente. Não é lombra não, está acontecendo lag mesmo. Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa assim. É, vamos mudar aqui um pouco. Mas precisa. Essa daí é a cama. Está feita a cama. Arrumadinha. A cama. Isto, garoto. Aqui. Agora que nota é essa, minha gente? A gente está usando. É um. Ixi, cadê? É um lá. Então vamos aqui em lá. Em lá na cidra lá. Vamos ver de onde vem a música. Chegou aqui, ó. Agora eu vou tentar fazer uma passagem mais ligeirinha de notas. Saindo de dentro de um pântano veneno. Toda para ver para onde ela nos leva esta doideira. Thank you.
Olha, se liga na viagem, man. Olha essa lombra. É esse daqui mesmo, bem soturno. Estão vendo? A magia acontece diante dos olhos. Oxi, é isso mesmo que vai acontecer agora. Cadê? Aqui eu cortei o bagulho errado aqui, Vivete. Eita, pô. Gente, alguma coisa estranha. É isso mesmo. Foi o lag doido. Era isso. Estava adiantado no passado. Variaçãozinha aqui. Variaçãozinha, Pivete. Irmãozinho caminhando para as trevas, a escuridão do abismo. Ou então, se você quiser ir também, você pode visitar a Groenlândia. A Groenlândia é um lugar muito bacana. As coisas loucas acontecem lá. Groenlândia.
só trevas. Nota. Vamos ver essa loucura. Ai, não repete. Vamos dar uma mudadinha aqui. Estava errado, mas ela até assim mesmo, cara. É, rapaz, é isto. Deu
negocinho aqui estranho. É meio tom abaixo, cara. Isto. Isso, só que não, ainda está errado. É mais ligeiro aqui. Isso. É, cara. Você chegou lá e foi para as trevas. Eita, peste. Cavaleiro Zodíaco. Não. Assim tá massa. Deixa eu salvar aqui. Então, galera, é isso aí. Tá pronto aqui o nosso som. Eu vou botar pra exportar aqui. Quando eu exportar, eu venho aqui para a gente escutar juntinho. Vamos lá. E aí, galera, já exportou aqui, vamos escutar agora na íntegra. Eu e você, você e eu, tamo junto, vamos nessa. Thank you.
isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Vale o seu like, vale sua inscrição, vale seu compartilhamento. Compartilha aí com a galera. Se você gostou, deixa o seu joinha, se inscreve no canal e ative o sininho para não perder todas as notificações. É isso aí, tamo junto. Valeu, vou deixar a música aí na descrição para vocês baixarem aí.